Sancionada a lei que extingue multa a advogados. Interiorização. Lamáquia se reúne com a advocacia de Três Passos e Mostardas. E ainda, reuniões na CGJ garantem avanços na prestação jurisdicional aqui do Estado. E mais uma vitória para a advocacia: foi sancionada na terça-feira a lei que confere exclusivamente à OAB a competência de discutir infração ética da advocacia. A lei decorre do projeto 4.727 de 2020, que propôs extinguir a possibilidade de o judiciário aplicar multa a advogados que abandonassem o processo penal. A luta contra a aplicação de multas decorrentes do artigo 265 do CPP iniciou em 2009, quando o então presidente da Ordem Gaúcha, Cláudio Lamáquia, propôs ao Conselho Federal o ajuizamento de uma ação direta de inconstitucionalidade, bem como um projeto de lei. A advocacia e a sociedade de Uruguaiana celebram mais uma conquista que representa importantes avanços na prestação jurisdicional. Em reunião na Corregedoria Geral da Justiça, a comitiva da subseção local, acompanhada pelo presidente Lamáquia, garantiu a criação de uma vara especializada em violência doméstica no município. Saiba mais na reportagem. Na busca permanente por melhorias na prestação jurisdicional do Estado, a OAB do Rio Grande do Sul acompanhou a subseção de Uruguaiana em reunião na Corregedoria Geral da Justiça do TJRS. A comitiva da fronteira veio pleitear ao judiciário a criação de uma vara de crimes de abusos e violência contra a mulher. A advocacia e a sociedade de Uruguaiana saíram da reunião com mais uma boa notícia. Em decorrência do processo já concluído de elevação de intrância da comarca, a criação da vara solicitada foi prontamente deferida pelo Corregedor-Geral da Justiça, Giovanni Conte. Dados trazidos pela comitiva demonstraram a atual situação na região. A segunda vara criminal da comarca possui cerca de 6 mil processos. A nova vara especializada irá representar maior celeridade no andamento dos casos de violência doméstica. Chegando a quase 100 reuniões em 2 anos aqui na Corregedoria Geral de Justiça, hoje acompanhada a subseção de Uruguaiana, liderada pelo presidente Luciano Britz, a quem eu quero cumprimentar, e todas as forças vivas do município, prefeito municipal, vereadores, todos os operadores do direito que lá atuam, buscando a vara especializada em violência doméstica. O pleito já deferido. Então, uma grande notícia para a subseção de Uruguaiana, para a advocacia e para a sociedade de Uruguaiana, a criação desta vara, que é decorrência direta do processo de elevação de entrância. O presidente Luciano Britz faz 2 grandes entregas da subseção de Uruguaiana para a advocacia e para a sociedade. Mais um dia histórico para a comarca de Uruguaiana e para a OAB de Uruguaiana, ao trazer o pleito em conjunto da OAB, do Ministério Público, da Defensoria Pública, do Município, da Câmara dos Vereadores, da Polícia Civil, sempre com apoio incondicional do presidente Leonardo Lamáquia, através da seccional da OAB do Rio Grande do Sul. E prontamente, não só o pleito foi entregue, explanado, justificado, como de plano foi recebido e já deferido. Agora vamos trabalhar para dar início ao processo legislativo, para encaminhamento do PL à Assembleia, para a criação da vara especializada em violência doméstica, juntamente com a provisão de cargos e previsão orçamentária. Também nesta semana, de maneira inédita, o AMAC acompanhou membros da Comissão Especial de Direito de Família e Sucessões na CGJ. Em pauta, demandas da Advocacia Familiarista do Estado, discutidas no primeiro colégio de presidentes da comissão em outubro. Entre os temas estiveram melhorias na prestação jurisdicional, a criação de varas especializadas, a 7ª Câmara Cível e o atendimento à advocacia. Sendo a interiorização uma das marcas da atual gestão, Lamáquia esteve em Mostardas na terça-feira para um encontro aberto com a advocacia da região. O dia foi histórico para a advocacia local, já que essa foi a primeira vez que um presidente da Ordem Gaúcha esteve no município. Durante o dia, Lamáquia inaugurou a sala automatizada da OAB no Fórum de Mostardas. A entrega faz parte do Programa de Otimização das Subseções, o POS, que tem como objetivo central diminuir os custos das subseções. E antes de continuarmos com o programa, queremos te lembrar. Se ainda não é inscrito aqui em nosso canal, inscreva-se, também ative o sininho e, claro, curta este vídeo. E você já sabe, todas as notícias da Ordem estão no nosso site, oabrs.org.br. Na última quinta-feira, a OAB Três Passos comemorou seus 50 anos de história. O presidente da Ordem, Leonardo Lamáquia, acompanhou a solenidade. Confira na reportagem.
Seguindo com o compromisso de estar próximo à advocacia de todo o Estado, o presidente da Ordem Gaúcha, Leonardo Lamacchia, participou da cerimônia de comemoração dos 50 anos da OAB Três Passos. Lamacchia destacou a trajetória de defesa da cidadania, além das recentes conquistas da subseção como elevação de entrância da comarca. Uma espetacular noite aqui em Três Passos, comemorando os 50 anos da subseção. E eu fiz questão de estar aqui não só para abraçar a subseção de Três Passos, a advocacia de Três Passos, mas para reafirmar conquistas muito importantes que a seccional entregou para a advocacia aqui de Três Passos. Elevação de entrância. Três Passos foi uma das comarcas elevada de entrância inicial para a intermediária. Nós criamos aqui ao lado a subseção de Tenente Portela. Então, além da comemoração por esses 50 anos, muitas entregas concretas que vão fazer a diferença na vida da advocacia de Três Passos, de Tenente Portela e da região. Cumprimentos ao presidente Zé Orlando Schaefer, toda a sua diretoria e toda a advocacia de Três Passos. Nós estamos muito felizes por estarmos completando 50 anos de uma trajetória de muita luta, de muita luta em defesa da causa da advocacia e da cidadania. A atuação da OAB, da seccional, né, especialmente do presidente Leonardo, que nos ajudou muito, e a elevação de entrância, ela de imediato significa algumas coisas objetivas na organização do Poder Judiciário, mas num segundo momento abre as portas para nós trazermos para Três Passos uma reivindicação que já vem de longa data, que é a instalação aqui em Três Passos de uma terceira vara judicial. Durante o evento, advogados e advogadas que ajudaram a construir a história da subseção foram homenageados com distinções. Também ocorreu o jubilamento de 6 advogados locais. Ainda em Três Passos, Lamacchia esteve na sala da OAB no Fórum do Município. O presidente visitou também o presídio de Três Passos para debater pautas de interesse da advocacia regional. Agora vamos com a agenda de compromissos da diretoria na última semana. Na sexta-feira ocorreu a solenidade de premiação dos vencedores do Prêmio Direitos Humanos de Jornalismo. Com o tema Liberdade, a 40ª edição agraciou trabalhos jornalísticos em 9 categorias. O presidente Lamacchia destacou o trabalho da Comissão de Direitos Humanos da Ordem e do Movimento de Justiça e Direitos Humanos ao longo destes 40 anos. A vice-presidente Neuza Bastos também participou da cerimônia. Confira a lista dos trabalhos vencedores no nosso site. Na segunda-feira, o presidente foi a Brasília, onde participou da sessão do Conselho Federal da OAB, que definiu a lista sêxtupla dos indicados para o Tribunal Superior do Trabalho. Entre os nomes está o do advogado gaúcho Raimar Machado. Na terça, após chegar da viagem a Mostardas, o presidente foi direto ao auditório do Cubo participar do 3º Colégio de Presidentes da Comissão de Defesa, Assistência e Prerrogativas da OAB do Rio Grande do Sul. A secretária-geral adjunta, Karina Contiero, também participou do evento. À noite, o presidente da Ordem esteve na sessão solene de homenagem póstuma ao transcurso dos 50 anos do falecimento de Oswaldo Vergara. O evento foi realizado pela Ordem Gaúcha e pelo IARGS, celebrando o ex-presidente das duas entidades. Ainda na terça, o secretário-geral da Ordem, Gustavo Urren, acompanhou a comitiva da subseção de Cachoeira do Sul no Tribunal Regional do Trabalho da 4ª Região. A reunião resultou no retorno de um juiz em definitivo para a comarca. Já na quarta-feira, a vice-presidente Neuza Bastos realizou a entrega de certificados aos alunos e às alunas da turma do Projeto Pescar da Comunidade Jurídico Trabalhista. O ato, ocorrido no OAB Cubo, foi uma forma de reconhecer a atuação dos jovens na campanha do agasalho deste ano, promovida pela entidade, que ajudaram no processo de triagem das doações recebidas. Também na quarta, a Lamacchia entregou certificados de agradecimento aos patrões e patroas do Piquete Farroupilha deste ano. Iniciando a quinta-feira, a Lamacchia abriu os trabalhos do primeiro Seminário da Diversidade. O evento foi realizado pela Ordem, por meio da Comissão da Igualdade Racial e pela Polícia Civil. Ainda pela manhã, o presidente recebeu a Ordem do Mérito Judiciário Militar, a mais alta distinção concedida pelo Tribunal de Justiça Militar do Estado. Durante a tarde, Lamacchia acompanhou a posse do novo presidente do Tribunal de Contas do Estado, Marco Peixoto. Também na quinta, o secretário-geral da Ordem, Gustavo Urren, entregou credenciais a novos estagiários e estagiárias.
E na sexta foi realizada a última sessão do Conselho Pleno do ano. E por hoje é só. Continue acompanhando as notícias da Ordem nas nossas redes sociais pelo usuário @OABRS. Tchau! Tchau!